crianças varrendo as ruas e jovens retirando lixos. O ambiente era de limpeza no município de Viana, bairro Calzombo. Mas a iniciativa foi do grupo filantrópico AMM, Associação Mbangi Yombot, realizando uma campanha de limpeza com o tema Mais Limpeza, Mais Saúde. A satisfação que eu tenho é de ver um bairro completamente renovado, um bairro que está mais limpo, não está como antes. É uma nova sensação. Gostei tanto da iniciativa e espero que façam mais vezes essa campanha, que não parem por aqui, que façam sempre. Na verdade, esta é a primeira campanha que eu estou a participar neste bairro, né? Mas não creio que seja a última, porque queremos sentir novamente esta sensação de limpeza que tem agora nesse bairro. Contou a mesma com a presença dos moradores, membros ligados a diversas associações e a Comissão de Moradores. Disse o coordenador da Comissão de Moradora do bairro Calzombo, Silva Katemba, o objetivo é priorizar com as atividades no bairro e posteriormente abrangir a nível municipal. Depois de ser contactado por uma associação, então nós aderimos a essa campanha, é que é pela primeira vez e iniciamos, vamos continuar para dar mais um brilho no nosso bairro. E isto vai se estender a nível deste bairro, por enquanto, depois vamos saltar a outros bairros, Quintas Casas, Residorias e até mesmo lá no Jica. Só são os moradores que abrangiram esta causa ou também algumas associações? Bom, a princípio é a organização dos moradores, depois aparece a associação. E nesse momento a associação tem um projeto muito ambicioso em que vão avançar com outros projetos, mas a campanha de limpeza será em primeiro lugar. Qual é o apelo que deixa a todos aqueles moradores que, na verdade, tiveram conhecimento e não abraçaram a causa? O apelo que eu deixo é que todos os moradores do bairro Calzombo devem participar nessa atividade, porque, afinal de contas, estamos a combater o paludismo, estamos a combater o mosquito e que nós precisamos da saúde a nível das nossas crianças. Com um sorriso no rosto, a presidente da mesma associação diz que os membros em geral poderão sair do local com uma satisfação de ver cumprido. E, na verdade, superou a minha expectativa. A sociedade em si aderiram em massa, então estou satisfeita pelo trabalho e a iniciativa. Eu aconselho àqueles que ainda não fazem parte dessa associação ou então para aqueles que não apoiam a Associação Mbangi Yombot, abracem essa associação, porque é uma causa que vem para velar para o bem-estar da sociedade e não só. Os participantes mostraram-se entusiasmados com a iniciativa da AMM e deixaram apelos aos demais moradores que não puderam participar na campanha. Para os jovens, gostaria daqueles que não participaram, que souberam não participaram, que a próxima adere a essa atividade, porque é muito importante termos um bairro limpo e com a participação de todos os moradores. A sensação é de satisfatória, porque a Mbangi Yombot durante esse tempo teve a fazer sensibilização no bairro e hoje tivemos a participação de quase todos os moradores do bairro, desde crianças, jovens, até mamães e senhores. Para nós é grande alegria, porque queremos que o bairro ouviu a mensagem e o bairro está disponível para trabalhar conosco. Sabendo que é uma associação filantrópica, qual será o próximo passo depois deste grande evento de limpeza dos bairros? Nós queremos primeiro ser parceiros principais da Comissão de Moradores do Bairro, onde estaremos desenvolvendo atividades do tipo operação tapa-buraco, fiscalização de todos os estabelecimentos no bairro. Estaremos então fazendo todo o tipo de trabalho, como iluminação nas ruas e outros serviços. Na verdade, deixa uma mensagem para todos aqueles que não aderiram a esta grande campanha.
A mensagem que adiram a esta campanha Mais Saúde, Mais Limpeza, que será feita uma vez por mês em todo o bairro, porque se quisermos ter saúde, precisamos ser higiênicos. Então vamos nos envolver todos para que possamos trazer um bairro com mais excelência a nível do município. Muito obrigado. Obrigado a nós. É desta forma que assim então vamos dar o fecho a esta grande campanha de limpeza realizada pela Associação Bang Yombot. Com as margens de Silvestre, sou Manuel Diego, narrador dos factos. Boa tarde. Até já.